way too much adrenaline, hold the line. I heard a little bump in the night. Yeah. Although it's good on paper, on occasion we collide, we collide. I'm finding it hard to pass the time without you. Skeletons. You spell it all out in black and white. I'm down. You've got something dark that I like, but I can't quite put my pinky on it. Got a good appetite for a bad reputation, but I don't wanna be just another one of your skeletons. 6 feet deep like skeletons. Could've been so sweet, bro. Skeletons. In your seatbelts, call the police when I start to believe it. Skeletons. Everybody round here's got. Skeletons. Everybody round here's got. Skeletons. One at a time, they all appear. Your car's close to your chest. Skeletons. You tell me that it's all for the best. Skeletons. Just rumors from losers. What I don't know can't hurt me, I guess. I feel the need to question your past. Like how many exes you've had. Our future's all kombucha, but we never trust the weather forecast. Vamos nessa! Pra você ligado na EA Sports, a parada é aqui no Etihad Stadium em Manchester. Eu sou o Gustavo Villani, junto comigo o comentarista Caio Ribeiro. Vamos juntos! É a Premier League invadindo a sua tela. Vamos acompanhar de perto mais um jogo. É Manchester City contra o West Ham. Eu acho que a gente pode esperar uma boa partida hoje, Villani. Um jogo movimentado, aberto, cheio de gols. Rice. Deu boa bola, bola boa para correr. Pegou, olha o rebote. Passe errado do Fernandinho. Desarme preciso na área. Bola boa, boa bola na enfiada. Pegou, tem rebote. Gol! Que isso, que voleio que ele acertou! 1 a 0. Vai recomeçar o jogo. Veio o passe, ele cortou. Sterling. Interceptado. Foi bem. Mata o ataque. Boa bola para correr. A jogada parecia boa. Não deu em nada. Sem chance para o marcador. Ele vai embora. Defendeu. Que ponte foi essa? Bateu, vem o escanteio na área. Bola cruzada, mal cortada, segue o ataque. Pega o goleiro. Fácil defesa, que presente, Caio. Fácil demais, bateu de muito perto, mas praticamente na mão do goleiro. Lautaro recebe. A chance! A zaga bloqueia. Parou, parou. Volta aqui, garotão. Onde é que você vai? Impedimento marcado. Fernandinho. Lautaro Martínez. A posse volta para eles. Boa presença do goleiro, afastando o perigo. O passe vem por cima. Não conseguem ficar com a bola dominada. Vem Sterling descendo para o ataque, olha só. Chega a marcação, chute bloqueado. Atenção, escanteio na área. Faltou direção no toque de cabeça. Sem perigo, tiro de meta. Ela saiu torta, ele não conseguiu pegar em cheio na bola. Rabiot leu bem o passe, intercepta. Grealish. Areola defendeu.
defesaça! Vlasic. Bowen. Avança com a bola dominada. Tocou mal, direto na marcação. Atenção, pode sair o contra-ataque. Perde a posse, mata o contra-ataque, a defesa recomeça. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Lautaro recebe. Direto pro gol. Defendeu o Areola. Arrisca que dá. Que defesa fantástica. Bateu por cima na área. Longe do gol. A cabeçada sai torta. Tava com a marcação em cima. Rice. Vlasic. Susek. Ganha campo. Desce o West Ham. Vão rodando a bola, tentando o empate. Ele cruza para trás. Para deixar tudo igual. 1-1 no placar, jogo aberto. Corta a marcação. A área metropolitana de Manchester é bem maior, mas a cidade mesmo tem pouco mais de 500 milhão de habitantes, com dois clubes gigantescos. Ainda assim, esse Etihad Stadium está sempre com os seus 55 mil lugares todos tomados. Que chance para fazer! Vlasic para na marcação na hora H, Caio! Corte providencial, o gol estava certo, salvou a pátria. Escapa da marcação, vai embora. Corta Stones, aparece bem. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. Era bom contra-ataque, eles perdem a bola. Lautaro Martinez. Pra fazer e desempatar. Na trave, tá viva. Acaba com o perigo. Quase que ele desempatou o jogo nessa bola, mas a trave não colaborou. O goleirão agradece. Domina, toca com paciência para tentar desempatar o jogo. Segura, busca a brecha ainda. Cortou, pressão no ataque. Adrien Rabiot. Lautaro Martinez. Boa leitura do lance. Corta bem o passe. Sobe a placa. Vamos ter mais um minuto de jogo. Antecipa a defesa. Jogo empatado até aqui. É pouco para o Manchester City. Autoriza o árbitro. Bola rolando. Segundo tempo no Etihad Stadium. Vlasic. Susek. Boa bola. Mandou por cima. Consegue desarmar, salva o perigo. Lautaro Martinez. Recupera a bola.
Vlasic. Livre, livre, quero ver. É início de jogo, os Hammers estão na frente. Dawson. Susek. Com vantagem no placar, eles valorizam a posse da bola trocando passes na defesa. O Manchester City perde a bola, erra o passe. Campeonato inglês, é a Premier League para você. Manchester City contra o Aston Villa. Promessa de um bom jogo. São duas equipes de ótimos elencos. Dá pra bater! Gol! E olha que quase, quase ela não entra! Bola rolando. 3-1 no placar. Atenção, pode sair o contra-ataque. Desce no contra-ataque. E tem cruzamento para trás. Quarto árbitro está levantando a placa. Teremos alteração. Cobrou, manda na área. Corta o cruzamento, mas não afasta o perigo. Toma a bola no ataque. Vai descendo, vem o contra-ataque. De Bruyne. Sterling. Chega bem, acaba com o ataque. O futebol ao vivo está em casa, na EA TV. Não perca a nossa programação do Mundo da Bola. Olha lá para botar fogo no jogo. E o goleiro fica com a bola, parecia ter perigo. Ali veio o Mansa, no entanto. A chance era... Falta! E lance clássico de cartão. Quero ver. Sobe apenas o amarelo. Ele sai no lucro. Deu muita sorte. Villani, era falta para expulsão. Ele era o último homem da zaga. Sobra campo. Vem o contra-ataque. Vlasic. Ótima enfiada de bola. Mas que... Olha o gol. Puro tempo de reação, ele defende, faz milagre cara a cara, Caio. A bola já estava em cima, mas ele fechou muito bem o ângulo. Afasta, arrepia o escanteio. Antecipe, corta na área. E agora, gol! Dos Hammers, é do West Ham. 4-1 no placar, bola em jogo. Que chance, Sterling! Gol! Que isso, que voleio que ele acertou! Recomeça o jogo, 4-2. Voltou ao lance, marcou. Falta. Pega o goleiro. Cabeceio, saiu certeiro, Caio. Ele foi muito bem no lance para defender. Uma bola difícil. Bateu. Vem o escanteio na área. Na trave. Tá viva. Atenção.
ele já tinha certeza que ia balançar a rede. Vilani, é muito ruim quando você sabe que é gol, mas ela... Atenção para voltar para o jogo! Gol! Para voltar para o jogo! Era uma goleada anunciada, falta um para empatar! Masuaku. Tava de olho, deu o bote, interceptou bem o passe. Vlasic. Que enfiada de bola no ataque. Salva Ederson. Boa enfiada de bola. A jogada tinha potencial, mas não foi desta vez. Vlasic. Marcação alta, forte, em cima da saída de bola. Passe em profundidade. Estavam construindo uma boa jogada. Não foi desta vez, não foi agora. O Manchester City recupera a bola nesse final de jogo. A torcida empurra o time. Quer ver o gol de empate. Neymar! Gol! Do Manchester City no finalzinho que empata o jogo. Tem muito pouco tempo para virar agora. Que espetáculo é o futebol, que reação, jogo igual, jogo empatado. West Ham quer jogo, quer a vitória em instantes finais. Bola da defesa, o ataque fica pelo caminho. Os torcedores do City pedem pro time ir pro ataque agora, que recuperaram a bola. Ainda dá tempo de fazer um gol para vencer o jogo. Dawson, Bowen, Kufal, Isadio, esse é o time do Summers. West Ham procura espaço tocando a bola de pé em pé. Kevin De Bruyne. Para fazer, para desempatar. Gol! Que virada! Milagre! A marcação bobeou e o time armou um contra-ataque muito rápido. E aí ele não se intimidou com a marcação, não. Finalizou e mandou pro gol. Reinicia o jogo. Manchester City vai ganhando até aqui. West Ham pode atacar pela ponta. Atenção, liberdade. Apita o árbitro pela última vez. Acabou! 3 pontos mais para o Manchester City, que vence o jogo. Bola boa, boa bola na enfiada. Pegou, tem rebote. Hi, can you chat to us for a second about the match?
That'll be all, thank you. Olha o Ney, Neymar na tela. Dentro de instantes a bola vai começar a rolar. Será que tem gol do artilheiro? Para você ligado na EA Sports, estamos aqui no Villa Park em Birmingham. Eu, Guga Villani, tenho ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. Emoções da Premier League ao vivo. Vamos acompanhar os lances do futebol inglês. Aston Villa e Manchester City. Fala, galera. Muito bom estar em mais uma transmissão. Vamos ver qual é o jogo, qual é a proposta das duas equipes aqui. Torcida contra, pior defesa da competição. Quero te ouvir, Caio. Eles vão ter que ter muita tranquilidade para não repetirem os erros defensivos de outros jogos. Se a pressão de jogar fora atrapalhar, vai ficar ainda mais complicado. Desarma, sola a bola. Agarra o goleiro, o cruzamento veio fechado demais, bola fácil. Inks, que bola enfiada, passe interceptado. A posse da bola muda de lado. Toque para o Sanson. Preciso do bote. Neymar. Recuperam a posse da bola. Coutinho. Domina, toca, não tá mais comigo. Bola de pé em pé. Dá até pra alçar a bola. Saiu bem, pega a bola, sem problema. E aí, Caio, sobre Tato. Cara a cara para fazer. Gol! De um jogo que promete dar 1-0 logo no começo do jogo. 1-0. Vai recomeçar o jogo.
Tem gol no Vicar Red Road em Watford. Então, Villani, foi o primeiro gol dos Blues. Agora está 1-0 no placar, com 11 minutos jogados. Valeu, muito obrigado. Jogo parado, já temos falta por aqui no comecinho. Tira, corta o cruzamento, afasta o perigo. Neymar. Atenção, cruzamento para trás. A bola bate nele e sai. Pressionou bem e cortou. Pode levantar da área. Atenção, bateu. Defende o goleiro. Neymar bateu, vem escanteio. Escanteio fechado demais, fica com o goleiro. Atenção, pode sair o contra-ataque. O contra-ataque era bom, bobeou, perdeu, ficou sem a bola. Kyle Walker. Kevin De Bruyne. Passe errado, a defesa agradece. Coutinho. Felipe Coutinho. Envia a bola para correr. Gol! É do Aston Villa. O FIFA informa. A bola volta a rolar e o placar é de 1-1. Que felicidade no chute, Caio! Que pintura! Finalizou com consciência, de muito longe. É iniciada a partida, o Aston Villa perdendo até aqui. Falta marcada, lance não prosseguiu. Muda a posse de bola. Bom dia. Malinovski. Boa progressão no ataque. Que chance para empatar. E o goleirão afasta. Dá um soco na cara dela. Passe ruim, direto na zaga. Neymar. Se enrolou, entrega a bola de graça. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Dá para cruzar dali. Perdeu a bola, desperdício o contra-ataque. O Manchester City não está conseguindo ficar muito com a bola no pé, mas vão ganhando a partida mesmo assim. É uma estratégia arriscada, mas até agora o sistema defensivo. Malinovski manda direto para fora para alívio da defesa, Caio. E foi um lance bonito, Villani. Arriscou de voleio e pegou bem. Pena que ela acabou saindo. O Manchester City perde a bola, erra o passe. Malinovski. Lá vem o Aston Villa, no ataque. Felipe Coutinho. Foi bem, o goleiro não pagou para ver. Pressão, recupera a bola no ataque. Bom dia! Pega o goleiro! Puro tempo de reação, que elasticidade foi essa! Cobrou na área. Veio mal o escanteio, direto pro goleirão.
Paris. Chegou para fazer. Vem o bloqueio, a bola sai, é escanteio, eles seguem no ataque. Afasta a bola cruzada, afasta mal, segue o perigo. Bom dia. Dinier. Tem bola na rede no Tottenham Hotspur Stadium. Villani, saiu o primeiro gol dos Spurs. Agora está empatado em 1-1, faltando 2 minutos para o fim do primeiro tempo. Valeu pelas informações. Cara a cara para fazer. Gol! Adivinha! O segundo está olhando firme para o hat-trick. Será? Bateu colocado, isolou. A ideia era boa. A execução... não foi legal. E matou o ataque do time, né? Finalização de chapa, sem nenhuma direção. Neymar com liberdade, aberto, jogando pela ponta. Do jeito que ele gosta. Ponto final na primeira etapa. Tá... tudo pronto, bola em jogo para você ligado na EA Sports. Vamos ver o que vem por aí. Tudo igual até agora. Mahrez vem da ponta pelo meio. Dá até para alçar a bola. Foi bem para cortar o cruzamento, afasta o perigo. Atenção, gol no Molineux Stadium. Então, Villani, foi o primeiro gol do Burnley. Agora está empatado em 1-1. Atenção para fazer e desempatar. Fecha o gol e não entra. Rapaz, atenção, o goleiro erra, vem perigo. Eu achei que fosse ser gol, Villani. Foi uma bela defesa, segurou o empate no placar. O jogo segue aberto. Liso, Coutinho passou. Defendeu, atenção, tá em jogo. Pra fora. O goleiro virou passageiro, só espiou o Caio. Ele achou que tava tudo tranquilo e correu o risco. A bola acabou tirando tinta da trave. Lá vem o Aston Villa, no ataque. Não saiu o ataque, a bola é da defesa. Todas as emoções da Premier League. Aston Villa contra o Leicester. Acho que a torcida pode esperar uma grande partida. Gol! É do Manchester City! Iniciada a partida, o Aston Villa perdendo até aqui. Coutinho. Ings. Vai avançando bem. Boa chance para cruzar. A vantagem não se concretiza, o árbitro da falta. Sangue novo. Vem a alteração, tudo para tentar a reação. Não conseguiu afastar, segue o lance. Dá para sair o contra-ataque. E não deu em nada o contra-ataque, perderam. Fiquem com a EA TV, a casa do futebol ao vivo. A gente volta com mais uma cobertura para vocês. Vai ser um bom jogo, Guga. Pode anotar aí no seu calendário, não dá para perder. Que chance para empatar! Salva, Ederson! Gundogan. E a rede balançou no London Stadium. É mais um gol, Villani. O segundo do Brighton. O placar agora é de 2-1, com 18 minutos jogados no segundo tempo. E agora, Coutinho! Gol!
Esse é o futebol que a gente gosta. Jogo cheio de gols, Laika. Ings. Vão encaixando contra-ataque. Partiu sem marcação. Malinovski recebe. Na trave! Tá viva! Atenção! Que chance boa para desempatar que eles perderam agora, Vilani. O goleiro adversário deve estar agradecendo a trave até agora. Felipe Coutinho. Coutinho recebe. Ele foi para dentro. Kevin De Bruyne. Boa interceptação, chegou bem, mata o ataque. Veio a pressão, eles retomam a bola lá no alto. Neymar, olha o gol! Olha aí o número de finalizações, Vilani. Tá claro que as equipes não estão contentes com o empate. E parece que vão lutar até o fim para buscar a vitória. O jogo tá bom de assistir. Mahrez é interceptado ao tentar o passe. Atenção, gol no Molineux Stadium. Vilani, foi o segundo gol do Burnley. O placar agora é de 2-1, com 31 minutos jogados na segunda etapa. Pode fazer para desempatar. Gol! Para passar à frente no placar, para jogar a pressão para o outro lado. Que jogo é esse? 4-3, que espetáculo! Neymar! Dá o bote e desarma. Vai ter arremesso para o Manchester City. Olha a batida. Vem escanteio, escanteio perigoso, precioso. Pode sair o gol de empate. Gol! Do Manchester City no finalzinho. Empata o jogo. Tem muito pouco tempo para virar agora. Parecia tudo perdido, parecia um chocolate. Eles não se entregam e empatam o jogo. Histórico. É gol no Molineux Stadium em Wolverhampton. É mais um gol, Vilani. O segundo dos Wolves. Quem fez foi o Raul Jiménez. Ficou livre de frente para o gol e aí foi só dar um toque para tirar do goleiro. Agora está empatado em 2-2 aos 38 minutos do segundo tempo. Valeu pelas informações. 40 minutos do segundo tempo. O empate vai se confirmando. Saiu, bandeirinha sinaliza. Arremesso. Professor inquieto, quer mais um atacante, não gosta do empate. Vamos ver se ele consegue fazer a diferença que o técnico espera. Bateu Neymar! Intercepta o passe na hora H. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. O contra-ataque avança. Minutos finais, o Aston Villa não quer saber do empate, desce para o ataque. E eles perdem a bola no meio do caminho. Ótima enfiada de bola.
Tava saindo uma boa jogada, mas não deu certo. Teremos mais 2 minutos para a bola parar de rolar. Linda enfiada, tem perigo. Manda para fora. E ele tava cara a cara, Caio. Faltou um pouquinho de sorte. O goleiro cresceu e ele acabou jogando para fora. Mas passou perto. Tá aí, o apito final. Pode levantar da área. Is it all right if we just ask you a couple of questions? No further questions. Thanks so much.